uma vontade muito grande de voltar àquele tempo. Nossa Senhora! Todos nós. Todos nós também. Todos nós. Eu vivia naquela época, um período da minha vida em que eu andava trocando a academia pela brigada paraquedista. Mas a minha cabeça estava todo o tempo lá na mão. Eu fazia tudo que eu sabia fazer melhor. Eu me empenhava muito. Ainda pouco estava contando aqui para o gestor coisas que eu vivi com os outros companheiros lá do básico da Fiesp. Naqueles estágios terríveis. Né? Mas para nós aquilo ali era uma forma de mostrar os cadetes que tinha uma outra forma de fazer as coisas. Porque o exército estava precisando. E aí eu contei para eles algumas histórias daquela época, de companheiros, inclusive, que já estão mortos. Mas que eu penso neles até hoje. Você se lembra? Você lembra do Seixas Marques? Eu fui uma vez para o do Guarataca. Rocha. Carvalho Lopes. Carvalho Lopes. Né? Todos esses companheiros foram grandes profissionais que gostaria de cantar parabéns para ela também. Maria! E o aniversário dela foi domingo. A Ana. Dona Maria. Vamos lembrar. Vamos lembrar aqui. Ana, vamos cantar parabéns. Tem vários nomes. Cadê a logística aí, ó? Primeiro Palivane. 22. Segunda-feira passada. Juliana, você Claro. Eu tô dando uma aqui de...